A página do Facebook Tem o Vergonha da Corrupção destaca. Atenção, Brasil! Alerta! A manifestação do dia 26 de maio foi idealizada por associados ao movimento monarquista. Qual é o objetivo principal do movimento monarquista se não derrubar o presidente para pôr um rei no seu lugar? Sem dúvida nenhuma, o objetivo do movimento monarquista é derrubar a república para colocar um rei na chefia de estado e Bolsonaro, por 20 anos, na chefia de governo. E o um monarca, exercendo o poder moderador, vai varrer os políticos da política. Nós vamos colocar todos os criminosos políticos atrás das grades e faremos com que o exército varra o narcotráfico dos morros do Rio de Janeiro e de todo o nosso país. e você deseja Jair bolsonaro 20 anos no poder e a família imperial mandando as forças armadas varrerem, a bandidagem do país. deixa aí seu comentário no canal e se inscreva. Parabéns! A página Tenho Vergonha da Corrupção. Foi a melhor propaganda que o um movimento monárquico podia ter. Parabéns! Estamos juntos! Viva o Brasil! 20 anos de Bolsonaro no poder! Os políticos na cadeia e a família imperial com as forças armadas sem política, dando um fim na bandidagem da política.